Olá, estamos começando o programa TCM Notícias. Como você sabe, toda semana aqui na sua TV Assembleia e também nas nossas redes sociais, a gente traz informações do Tribunal de Contas dos Municípios, entrevistando conselheiros, procuradores, auditores, mostrando o que acontece nas cidades também. E hoje, no nosso programa TCM Notícias, nós vamos conversar com o procurador José Gustavo Ataíde, do Ministério Público de Contas, aqui do TCM. Procurador, é um prazer estar recebendo o senhor aqui no nosso programa TCM Notícias. Agradeço muito pelo espaço, prazer é meu. A gente tem, claro, acompanhado o trabalho do senhor e do próprio Ministério Público de Contas dos Municípios aqui no TCM. Eu gostaria que o senhor falasse para o nosso telespectador qual é a função real do Ministério Público de Contas aqui. Se compara ao Ministério Público de uma forma geral? Na realidade, o Ministério Público brasileiro ele é dividido em ramos, segundo os ramos da Justiça. Então, por exemplo, na Justiça Federal, existe o Ministério Público Federal, o Ministério Público Militar, e no âmbito da Justiça Estadual, atua o Ministério Público Estadual, o Ministério Público dos Estados. Também, na Justiça do Trabalho, atua o Ministério Público do Trabalho. E o Constituinte quis, por meio do artigo 130, que perante os tribunais de contas atuasse também um ramo próprio, o ramo do Ministério Público. Então nós fazemos parte desse ramo, é o Ministério Público que atua perante os tribunais de contas, defendendo os mesmos fatores que defende o Ministério Público brasileiro: a ordem jurídica, o regime democrático e os direitos sociais e individuais indisponíveis. Na prática é receber uma denúncia, uma reclamação, os processos que vêm no âmbito dos municípios, prefeituras e câmaras municipais? Exato. No nosso caso específico, na prática, é fiscalizar a aplicação de todos os recursos públicos por parte dos 246 municípios. E como está isso hoje? Como é que o senhor avalia o trabalho e essa evolução em cada município hoje do estado de Goiás? Ao longo desses 20 anos já de atuação no Ministério Público de Contas, nós temos a nossa atuação tem se alargado mais. A atuação tradicional nossa, e é a que demanda mais trabalho, é emitir parecer nos processos sujeitos à apreciação do Tribunal de Contas. Essa é a atuação tradicional, a atuação como fiscal da lei. Essa atuação se aproxima do formato de atuação dos procuradores de justiça, que atuam perante os tribunais de justiça. Ao longo do tempo, a gente tem buscado uma atuação que se aproxima mais da forma de atuação do promotor de justiça, que é o de provocar, que é o de se aproximar dos problemas e dialogar com o cidadão e ouvir denúncias e propor soluções. É claro que a pleia de atribuições é imensa, nós somos 4 procuradores para fiscalizar 246 municípios, então não dá para fiscalizar tudo, né? Saúde, educação, todas as políticas públicas que são obrigação dos prefeitos. Então a gente pinça alguns temas que a gente tem maior possibilidade de atuação e vamos atuar nessa direção. Eu digo isso porque pro nosso telespectador, eu estou atuando aqui no TCM, conheço, né, como normalmente é o trabalho do Ministério Público de Contas, mas eu quero clarear cada vez mais para o nosso telespectador. Hoje o senhor avalia que qual é um dos maiores problemas da administração pública municipal? O que, que o senhor enxerga? Falta de recurso, falta de qualificação ou um esforço desses prefeitos e vereadores para tentar fazer uma boa gestão? Mas o que é que realmente o senhor sente que falta para uma boa gestão? Um dos grandes problemas, a gente vive hoje um cenário de crise fiscal, nas três esferas, a União, os estados e os municípios, todos com dificuldades financeiras, as demandas da sociedade cada vez aumentando mais, e o cidadão cobra, obviamente, ele tem direitos previstos na Constituição. O que muito se discute é se a Constituição cabe no orçamento. Essa é a discussão do momento. Então, o gestor fica naquela encruzilhada de definir, escolher entre que direito que ele vai atender. Então, nesse momento que é necessário planejamento. Acho que a grande dificuldade dos municípios é fazer um planejamento adequado para não ser pego de surpresa. As despesas, sobretudo despesas com pessoal, despesas que crescem continuamente, muitas vezes sem a contrapartida para o cidadão, ao crescimento vegetativo da folha de pagamento, a necessidade de mais escolas, mais hospitais, isso demanda pessoas, né?
Está havendo um esforço hoje na nação brasileira para tentar equacionar essa questão, haja vista aí a recente reforma da Previdência, é uma tentativa nesse sentido. Não vou entrar no mérito aqui se ela é boa, se ela é ruim, mas cada um vai ter o seu formato de Previdência ideal, mas eu acho que é necessário se repensar isso. A Constituição de 88, ela deu muitos poderes, podemos dizer assim, aos municípios, né? Obrigações aos municípios. Mas os municípios hoje são muito dependentes tanto do Estado e principalmente do governo federal. Está na hora da gente ter o que se chama de pacto federativo, mexer nisso aí para que os recursos cheguem mais na ponta? Você tocou num ponto importantíssimo. Está na pauta do governo federal, a gente tem acompanhado, a reforma tributária. Então, na reforma tributária, e isso é tratado na reforma tributária, nós vivemos um país dito em desenvolvimento, mas eu acho que o grande problema do Brasil não é o tamanho do Brasil, é a má distribuição. O Brasil é um país injusto. É um país em que... E para corrigir essas injustiças, o mecanismo para corrigir essas injustiças é o direito tributário. O direito tributário serve para isso, é para tributar quem tem mais condição e para aliviar quem tem menos condição. Então, nesse bojo dessa discussão da reforma tributária, deve ser revista, ao meu ver, como você bem destacou, a distribuição de recursos para cada ente da federação. Os municípios foram sobrecarregados, saúde está lá por conta do município, educação básica, que é a fundamental, está lá por conta do município, e é necessário que haja recursos para isso. Inclusive, o Ulisses Guimarães, na época da Constituição de 88, dizia que as pessoas vivem nos municípios. Então, esses municípios as pessoas precisam ser realmente mais atendidas. Mas ele que foi um constituinte, foi importante, a Constituição de 88 ela é extremamente importante, fundamental, em vários aspectos, mas esqueceu de colocar mais recursos, ter mais condições para que os municípios conseguissem mais verbas da União para que pudesse fazer lá na ponta realmente um trabalho de qualidade. Verdade. A demanda está lá no município, quem é demandado é o prefeito, as pessoas não têm acesso aos governadores, não têm acesso ao presidente, né, da República. Então, a grande demanda está em cima do prefeito, em cima dos vereadores, então é lá que tem que ter mais recursos para que... Ministério Público de Contas, ele sente isso? Vocês sentem isso aqui, realmente, a falta de recursos na ponta? A demanda que chega até vocês também é disso? Esse é um grande problema, sem dúvida nenhuma. Os municípios têm dificuldades de recrutarem profissionais qualificados, o município precisa ter médico, o município precisa ter procurador do município, precisa ter advogados, e muitas vezes os recursos são insuficientes para que se atenda a essas demandas. Muito bem, nós vamos para o intervalo, mas antes vou passar uma informação para você, telespectador, do nosso programa TCM Notícias. O presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, conselheiro Joaquim de Castro, participou dia 29 de outubro da 4ª reunião ordinária do Conselho Nacional de Presidentes dos Tribunais de Contas, CNPTC, que aconteceu na sede do Tribunal de Contas do município do Rio de Janeiro. Joaquim de Castro integra a comissão executiva do CNPTC como vice-presidente. O presidente do conselho é o conselheiro Edson Souza Silva, do TCE de Rondônia. O evento reuniu 29 representantes dos Tribunais de Contas do Brasil e os presidentes do Instituto Rui Barbosa, IRB, Ivan Bonilha, e da Associação dos Membros dos Tribunais de Contas do Brasil, Atricom, Fábio Nogueira. Lei Geral de Proteção de Dados, implantação de inteligência artificial na elaboração de decisões e jurisprudências e o projeto de lei de abuso de autoridade foram alguns dos assuntos discutidos na 4ª reunião ordinária do CNPTC. Como eu disse, daqui a pouco nós estamos de volta para mais um bloco do programa TCM Notícias. Até daqui a pouco.
bem, estamos de volta com o programa TCM Notícias, toda semana aqui na sua TV Assembleia e também nas nossas redes sociais, trazendo informações do TCM. E como você está nos acompanhando, nós estamos conversando com José Gustavo Ataíde, procurador de contas do Ministério Público de Contas, aqui junto ao TCM. Nós falamos no bloco anterior sobre o que é o trabalho do Ministério Público de Contas junto ao TCM, o trabalho que está sendo feito lá na ponta, junto às prefeituras, câmaras municipais, procurador. E há uma preocupação do Ministério Público de Contas com relação à acessibilidade, né? Como essas pessoas de portadoras de necessidades especiais, elas precisam ser mais atendidas em seus anseios e no acesso, como eu digo, às prefeituras, órgãos públicos. Como o Ministério Público está tratando isso aqui? Exatamente. Essa temática tem chamado a atenção da nossa carreira já há algum tempo. É importante se destacar que o Brasil tem 6,2% da sua população tem alguma espécie de necessidade especial, isso segundo dados do IBGE, necessidade de deficiência visual, auditiva, intelectual, deficiência física. E isso foi objeto do nosso Constituinte. A nossa Constituição traz em diversos dispositivos alertas para que essas pessoas tenham seus direitos assegurados. E a nossa carreira, então, lançou em 2011 uma campanha Ministério Público de Contas pela Acessibilidade Total. Então, isso tem sido objeto de preocupação da nossa carreira desde então, no Brasil inteiro. Aqui em Goiás, representamos ao Tribunal de Contas, que acolheu a representação, e o setor de engenharia do Tribunal de Contas, formado por servidores muito qualificados, eles têm observado essas questões nas suas fiscalizações in loco. E há uma parceria entre o Ministério Público de Contas, Ministério Público Estadual, Tribunal de Contas dos Municípios, Conselho de Engenharia, Conselho de Arquitetura, para que os órgãos públicos no Estado tenham estrutura para que as obras públicas saiam obedecendo os requisitos de acessibilidade. Como o senhor disse aí, 6,2% da população tem algum tipo de necessidade especial, 13 milhões de pessoas. De pessoas, né? Goiás não é diferente. Precisa evoluir muito ainda, né? Que os prédios públicos tenham capacidade de melhor acesso dos portadores de necessidades especiais. Como está isso em Goiás? Ainda precisa despertar os prefeitos e vereadores para atender essa demanda tão importante? É necessário que haja esse despertar, como você bem destacou. O Brasil tem o Estatuto da Pessoa com Necessidades Especiais, foi promulgado em 2015. E, infelizmente... É recente. Então é necessária essa conscientização. Nós temos feito um trabalho com o Centro de Apoio Operacional dos Direitos Humanos do Ministério Público, já desde a gestão passada, uma parceria que se renovou nessa atual gestão lá do Ministério Público, e todos esses órgãos imbuídos no sentido de que, pelo menos as obras públicas novas, saiam, obedeçam esses requisitos de acessibilidade. Claro que é difícil adaptar um país totalmente inacessível, as calçadas, os logradouros públicos, as praças, isso é difícil, mas é necessário que sejam obedecidos, é necessário que sejam adaptados, haverá um esforço para isso, mas o que é inadmissível é que as novas obras não obedeçam à acessibilidade. Né? Então, o nosso trabalho... É o maior foco do Ministério Público agora, de contas, aqui com relação a isso? Novas obras, saber como é que... E como é que na prática é feito isso? Exatamente. Estamos focando as novas obras. As novas obras, esse grupo de trabalho está elaborando um fluxograma de atuação para que as novas obras sejam fiscalizadas. Eu tive muita sorte... Lá na nossa equipe, nós temos uma auditora muito competente, nossa equipe é muito qualificada, uma auditora muito competente, que o trabalho tradicional dela, a Carmen, o trabalho tradicional dela era emitir parecer nos processos. Mas aí eu me vali do conhecimento dela de arquitetura, ela é formada em arquitetura, emitia ótimos pareceres jurídicos, mas a formação dela é arquitetura. Então ela ficou designada para analisar a acessibilidade. Ela não está atuando mais em processo, está fazendo acessibilidade. Estudou a legislação a fundo
e ela tem sido um instrumento, digamos assim, para aferir a acessibilidade. O que é que nós estamos fazendo? Acho que essa é uma iniciativa pioneira no Brasil, não tenho conhecimento de alguém que está fazendo isso. A gente parte dos dados que os municípios informam ao tribunal, identificamos já na fase de licitação, uhum. O município X está fazendo uma licitação para uma obra. Certo. Aí a gente analisa, pega o projeto no site do município, avalia se o projeto contém os requisitos de acessibilidade e dialogamos com o gestor para que esses eventuais discrepâncias já sejam corrigidos já na fase da licitação. Um exemplo recente, ela analisou uma obra de uma câmara municipal e o projeto não contemplava nenhum dos requisitos de acessibilidade. Constatou o problema, o procurador que responsável pelo município, meu colega Zé Américo, sentamos e identificamos esse problema. E qual que é a forma de solucionar? Buscamos o diálogo. A gente não quer, obviamente, punir ninguém, o foco não é punir, não é punição, não é esperar a obra ficar pronta para depois punir os responsáveis, mas corrigir. Foi feito o contato, marcamos uma audiência com a presidente da Câmara. Ela se mostrou surpresa, ela não sabia que a obra ia sair sem acessibilidade. A própria arquiteta que elaborou o projeto não tinha conhecimento desses requisitos. Uhum. E ela achou ótima o nosso contato, o diálogo, porque ela prontamente se dispôs a corrigir e vai corrigir. E não vou dizer aqui, obviamente, o nome da Câmara agora, mas vamos preparar uma matéria, isso. Assim que sair a correção, isso. Porque é um trabalho didático, pedagógico, e a gente busca exatamente o diálogo para corrigir esses problemas e levar a conscientização. E acompanhar até a obra, a realização, desde o início, desde o alerta que foi dado, da reunião, até a obra ser concretizada, e quanto isso muda, né? Porque Câmara Municipal, as pessoas procuram demais, né? Lógico, Prefeitura também, as secretarias, todos os órgãos da administração, mas quase que primeiramente o cidadão, quando precisa de algo, ele recorre ao vereador, à Câmara Municipal. Exatamente. Você lembrou muito bem. Nós vamos também, porque pode ser, e já constatamos casos em que o projeto está perfeito, o problema é na execução. A execução não obedece o que está no projeto. Então nós vamos analisar o projeto e depois também a execução. E quando a obra estiver pronta, a gente vai verificar, conferir se foi observados esses requisitos. E é interessante que o trabalho do Tribunal de Contas dos Municípios que tem feito ultimamente é orientar ao invés de punir. Como o senhor lembrou, depois que a obra está pronta, não é só punir, quer dizer, teria que refazer um projeto, mudar, é gasto e gasto do cidadão, são recursos do cidadão. Como é que o senhor vê esse comportamento do TCM, que é preferível orientar do que punir? Eu acho que é por aí. A gente tem acompanhado esse trabalho, essa filosofia já há 20 anos, né? O tribunal até criou uma escola de contas, faz uma capacitação para os servidores especificamente lotados no controle interno. Eu acho que a finalidade é exatamente essa, é um trabalho preventivo. É muito mais fácil você orientar, você prevenir, adotar práticas que evitem, para que previnam práticas nocivas, né? Não só a corrupção, mas também a má gestão, a falta de preparo, a falta de planejamento. Que nem sempre é uma intenção do prefeito, como o senhor disse aí com a presidenta da Câmara, quer dizer, foi um momento que não era de má vontade. Exatamente. Era apenas de se tocar, de perceber um pouco mais esse alerta que o Ministério Público fez, né? Exatamente. A gente sabe que a legislação no Brasil é muito complexa, são várias leis que o gestor tem que obedecer, tem que seguir, e muitas vezes a falta da equipe técnica do gestor, muitas vezes não tem a qualificação necessária para orientá-lo. Então, acho que esse caráter pedagógico é fundamental, crucial para a evolução dos nossos municípios. Muito bem, parabéns, procurador, pelo trabalho aqui junto ao Tribunal de Contas dos Municípios. Você já foi procurador-geral também, né, atuando de uma forma, de uma qualificação espetacular aqui. Muito obrigado, senhor, também por ter participado do nosso programa TCM Notícias para conversar com o telespectador e mostrar que o Ministério Público de Contas ele não está acima apenas dos documentos, mas ele vai em loco para ver como é que os municípios estão se comportando. Muito obrigado, senhor. Eu que agradeço muito, Luiz Carlos, pelo espaço cedido, para a gente possa dialogar
com o cidadão goiano acerca do nosso trabalho e registro, finalmente, um agradecimento especial a todos os membros do Ministério Público Brasileiro, no caso aqui o Ministério Público do Estado de Goiás, Ministério Público do Trabalho, Ministério Público Federal. Temos sido parceiros ao longo desses anos todos para atender melhor o nosso cidadão. Muito obrigado. Obrigado, então, procurador. Olha, na próxima semana nós estaremos de volta com mais um programa TCM Notícias. Nos acompanhe nas nossas redes sociais, participe, mande a sua sugestão. Nós estamos aqui para trabalhar para você, telespectador. Na próxima semana, com mais um programa TCM Notícias. Um abraço, até lá.